O que é que você vai fazer na sexta-feira? Então deixa eu te dar uma dica. Nesse mês de junho, o Portal T5 traz para você um programa especial e totalmente digital. É o Bora Forrosar. A Samia Maia convida grandes nomes do nosso São João para cantar e contar boas histórias. E o convidado dessa semana é o Aduílio Mendes. Veja um trechinho. Vamos lá! Você tem cartão branco nesse meu coração. Eu amo. Estou lhe confiando, entregue em suas mãos. Quero dizer, vim viver no mundo, vai te amar assim. É tanto amor, te esqueço até de mim. Oh, não. E aí, gostou? Já marca na sua agenda, na agenda do seu celular, que sexta, às 8 da noite, no Facebook da TV Tambaú e no Portal T5, você confere o Bora Forrosar. Após o programa, no Instagram da TV Tambaú, o Aduílio vai bater um bate-papo super divertido no IGTV. Então fica ligado que o Bora Forrosar tá bom demais. Agora vem a Hora da Maga.